Olá pessoal, mais uma vez aqui com vocês, Felipe Martins. E hoje eu quero compartilhar um pensamento que tem transformado a minha forma de pensar. Você já deve ter ouvido aquela frase: quem quer faz e quem não quer dá desculpa. Mas hoje eu quero fazer você refletir sobre o poder do querer, o querer transformar a sua mente, o querer estar melhor todos os dias. É muito mais fácil, pela nossa zona de conforto, colocar a desculpa em tudo que está à nossa volta. Colocar desculpa no governo, no seu trabalho ou no seu dia, família, qualquer coisa. É muito mais fácil do que você se olhar no espelho e dizer: a situação que eu estou vivendo hoje é por minha causa. E hoje eu quero incentivar você a não dar mais desculpa, e sim olhar para você e dizer: eu quero mudar a minha vida, eu quero ser uma pessoa melhor, eu quero ser diferente, eu quero alcançar os meus sonhos, e a partir de hoje eu quero mudar a minha mente. Quero mudar a minha forma de pensar, porque tudo depende apenas de mim. Eu como empresa, eu como Felipe e eu como teu amigo, a pessoa que está falando com você aqui hoje, eu acredito em você.